Alguém dá bola, né? Se não é o Dudu, é a Dinda. Ah, olha que lindo. Crianças, estou me preparando para mim. Ah, é o primeiro brinquinho da Cecília. Ah, meu Deus! Oi, gurias, tudo bem? Como é que vocês estão? Vendo que eu tô toda trabalhada no cachecol, na blusa de lã. Vocês já devem imaginar onde eu tô, né? Vim pra Santa Catarina ver minha família e vou gravar um vlog do dia de hoje pra vocês. Então eu espero muito que vocês gostem. Eu vim pra cá porque eu queria muito que minha família me visse barrigudinha, né? Tanto meus pais quanto os meus avós, eles ainda não tinham me visto grávida. Só no dia do chá revelação, mas eu estava tão no começo da gestação que eu mal tinha barriga, né? E eu queria muito ter essa recordação da minha família com a Cecília no forninho, né? Então eu vim pra cá, vim pra Santa Catarina. Vou passar uns dias por aqui. Agora à tarde eu vou ver o meu afilhado, que eu tô morrendo de saudade do Dudu, da minha prima, né, da feira. Então hoje eu vou passar a tarde com eles. Vou gravar um pouquinho pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem de acompanhar comigo. E é isso, gente. Meu cabelo tá todo desgrenhado, porque eu lavei e viajei. E aí, você sabe, né, a gente encosta a cabeça no banco, tá tudo amassado o meu cabelo. Acho que, ó, acho que eu vou ter que lavar de novo só pra ele ficar ajeitado, porque ele tá super limpo, só que ele tá muito amassado, gente. Chega a me dar agonia. Mas tudo bem, não é a pauta do vídeo, né? Bora lá. Gente, eu que não tinha mais nem roupa pra colocar, tive que pegar uma blusa da minha mãe. Olha só, tamanho dessa barriga, gente. Tô levando minha pantufa aqui pra ficar na casa da Fer. E minha pantufa é forrada, bem quentinha. Vamos lá. Vamos ver se o Dudu vai estar me esperando. Oi! Oi, Maia! Oh, amor da Dinda! Oi, Maia! Serve você? Vem cá ver! Aqui, ó. Olha aqui, ó, que a mamãe falou pra você, ó. Quem que tá aqui, ó? Vem cá, botar a mão na Cici. Vem, quem que tá aqui? Quem? Vem aqui! Psiu. Venha! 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 Vem da UPA! Olha o tamanho! Alguém dá bola, né? Se não é o Dudu, é a Dinda! Vai mexer, mexe, filha. Dá oi pra Dinda. Vem aqui, dá oi pra tua prima. Grandona, né, mana? Nossa, tá gigante. Olha, um barrigão. Ai, que delícia. Um barrigão. Venha. Filho, homem. Dinda, toca. Senta lá e toca. Toca o ukulele pra Dinda e pra Ceci. Vai lá. Toca pra mim, então. Ele aqui sabe tocar bem lindo, né, filho? Toca. Toca o ukulele pra Cici e pra Dinda. Ó, quem tá aqui dentro? Quem tá aqui? Hein? Quem é? Toca que a Cecília quer ouvir. Ah, olha que lindo. Que lindo. Canta, filho. A dona... Eu queria só um beijo. Eu queria só um beijinho. Você me dá um beijo? Acho que não, né? Daqui a pouquinho, Dinda. Um beijo. Vai, filho. Me dá um beijo. Um upa bem forte pra mamãe dar o piano. Você quer o piano? Então dá um upão bem gostoso. Dá um upa. Me siga para mais dicas de maternidade. E dá um beijo na Ceci. Dá um beijo. Ai, na Ceci. Na Ceci. Ó, filho, na barriga, filhinho. É muita informação. Na barriguinha. Ergue a barriga, Dinda. Calma, a barriga é embaixo. Aqui, ó. Na barriga, amor. Toque o piano. Toca, filho. Meu... Isso que eu falei pra ele. Não mexa na frente dele. Desliga e liga de novo, filho. Desliga e liga de novo. Aí, agora toca bem lindo.
vai tocar uma música pra Dinda? E toca flauta agora pra Dinda ver que você toca tudo. Nossa, você vai ser músico, cara. Ai, ó, quer ver que lindo, Dinda? Viu? Arrasou! Arrasou! Ê! Viva o Dudu! Diga, eu sou uma banda completa. E a gente tava aqui, né, conversando, batendo papo, atualizando as fofocas, eu e a Fer, porque o Dudu tinha ido dormir, né? Quem acordou? Oi? Oi, amor? Quem tava dormindo e acordou? Aí, criança, é isso, né? No meio do rolê, acorda. Dá oi pra Didi. A mãe já levanta. Ah, não. A mãe já levanta. É isso, escrava. A mãe já levanta. Agora. Crianças, estou me preparando pra minha. Falar nisso, eu tava conversando com a Fer. A gente vai gravar um vídeo muito legal sobre as experiências de maternidade, né? Principalmente da gravidez minha e da Fer. Eu e ela, a gente, acho que a gente teve gravidezes. Qual é o plural de gravidez? É isso mesmo. Gravidezes? Uhum. Que feio. Gestações. Nós tivemos gestações muito diferentes uma da outra. Então, acho que vai ser bem legal gravar um vídeo contando pra vocês como que foi, né, a minha experiência, experiência dela e tal, acho que pode ser legal. E a Fer, pra quem acompanha há mais tempo e é dinossauro nesse canal, a Fer sempre aparecia aqui no canal, gravava vídeos comigo, a gente gravava tags. E como faz muito tempo que ela não aparece por aqui, aí eu incumbi ela de fazer um vídeo comigo. Então a gente vai gravar um vídeo bem legal sobre maternidade. E esse meu cabelo amassado tá me dando uma agonia. Tenho vontade de fazer um coque aqui e pronto. Então, fiquem de olho no canal que logo logo vai ter vídeo novo da gente falando sobre maternidade. Olha só o resultado de vir pra videira. O que que fazem pra gente? Meu Deus. Isso que o meu médico falou pra eu comer mais proteína. Não tanto carboidrato, ou seja, não estou seguindo. Olha só o que a Cecília recebeu da Dinda, um presente. O que será? Mentira, a mamãe já deu uma pista pra Dinda, né, Dinda? É. Ai, uma pista. Ansiosa, era algo que a Cecília não tinha. Não tava fácil dar presente pra essa criança, gente. Meu vem Jesus partir. Amado. Vem partir minha meia. Olha minha meia. Lindíssima. Ai, gente, olha isso. Ai, que bonitinho. Bem pitoquinho, gente. Bem pitoquinho. Acho que menor do que isso não tem. Tipo, não... Era menor que tinha. É demais tinha. Aí, né? Ai, é o primeiro brinquinho da Cecília. Que graça, gente. Obrigada. Ai, gente, ó, filha. O seu brinco. Você já tem brinquinho pra colocar na orelha. Você não tinha ainda. Tira essa orelha da placenta. Ai, que lindo. Bem como eu queria, com o detalhezinho lindo, ao redor. Lindo, né? Aham. Uhum. Então tá aí um presentinho que a Cecília não tinha, porque tá difícil. É que missão impossível. Falavam que era difícil dar presente pro Dudu. Não conheciam a Cecília. Gente, tudo que eu pensei em dar, recebidos no dia. Tava lá o presente. Tava lá, impressionante. A roupa personalizada, os sapatinhos, saída de maternidade, qualquer coisa. Mas agora achei um presente exclusivo. A Cecília realmente tem muitos recebidos, mas ninguém tinha mandado um brinco ainda. Então já tá mandado. Ai, a gente amou. Obrigada, Dinda. A gente veio numa loja de brinquedos. O que, que é esse aqui, Dudu? O que, que é esse? Como é que é o nome desse? Esse? E esse aqui é qual? Como é que é o nome, cara? Esse? Como é que é o nome, meu amor? Esse aqui que você tinha gostado, ó. Como é que é o nome desse? Eu não sei. Antes ele falou certinho, a Kombi. É? Bola, carro. Vim com criança em loja de brinquedo. É pedir pra ficar doido? Diga ali que eu quero tudo. Boliche, amor. Esse daí é boliche. Dá a mão pra Dinda. A vovó já vem. Dá a mão pra Dinda, amor.
A vovó já vem, dá a mão pra Dinda aqui. Muito bem. Vamos. Cozinha! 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 Olha só, escovinha, os dentes, vovó! O que que você ganhou? Esse? Esse? Você ganhou dentinho de dentista! Doutor Dentinho. Tem que abrir aqui, ó. Mãe ajuda, ó. Pra guardar aqui, ó. Aí tem que desenroscar atrás aqui. Percebemos o quê? Olha que dia lindo, que gostoso. Percebemos que a minha filha nem nasceu e quando tem criança ao redor eu só mostro criança, né? Então hoje eu tô com o Dudu aqui, eles estão ali. Hoje que eu tô com o Dudu, só mostro criança, né? Então já sabemos que quando a Cecília nascer, a chance de acontecer a mesma coisa é grande. Mas eu sei que vocês gostam, né? Então fica aqui comigo. A gente veio passear aqui no parque agora, tirar um pouquinho do Dudu de casa. Tá gostoso, assim, o dia tá fresquinho, frio, claro, mas não tá com vento, não tá muito frio nem nada. E aí a gente passou na algumas lojas e tal, e a gente comprou eu e a vovó. A Dinda e a vovó, a gente dividiu aquele presente pra ele, né, do Dr. Dentinho, pra incentivar ele a cuidar dos dentinhos, a escovar e tal. Então ele tá encantado com os negocinhos de dentista. E a gente tá aqui passeando numa praça linda que tem aqui em Videira. Ó, como é bonito. Tem ninguém na praça, só a gente. Ninguém na praça, gente. E tá muito gostoso, um dia super agradável, um céu lindo. E eu tô aqui, gente, curtindo meu afilhado, curtindo minha família, minha prima. Ai, gente, é bom demais, né? É bom demais estar pertinho da família. Ai, que... De... Tudo isso. Tudo isso, já escovou o dente da... Dorme. Escova o dente da Dinda. Escova aqui. O dente da Dinda. Tatau. Foi-se. Tatau. Oi. Tudo certo com você? Quem é que vai descer o tobogã? Meu Deus. Ele acabou de ir sozinho, agora não quer ir mais. Eu pego. Manda. Vem, amor. A Dinda pega. Socorro. Meu Deus. Me dá licença pra vovó. Meu Deus. Do nada, eu só vi uma bunda vindo assim, o Dudu. Olha que gracinha esse pão de queijo. Parece o Eiffel, né? Mas é um pão de queijo. É. Aba. Aí a gente vai comer um pão de queijo, suquinho. E o Dudu? Mais água. Mais água. Água e café. Coordenação de milhões. Hora da janta. Ai, que delícia, Dinda! Ganhou uma gaita, não larga da gaita agora, gente. Não larga da gaita, a gaita tem que jantar junto. Toca a gaita, Dudu. Muito bem, gaiteiro! Gaiteiro, meu amor. E aqui, ó, metade da janta, né? Porque tinha que pegar mais coisa que tá fazendo e eu já tô dando pro menino. Tá? Não? Esse tá bem gostoso. Começou.